Fala, Doc, beleza? Aqui é o Portelinha e eu vou te ensinar um macete para você lembrar com facilidade do agente mais comum da malária e da endocardite. Essas duas doenças são causadas por um monte de bichos, mas um monte mesmo. E como que eu vou lembrar do agente mais comum de cada uma com facilidade? Presta bem atenção aqui. Você viu? Vamos voltar lá de novo para ver se você viu o que eu estou vendo. O macete é o seguinte: se eu vi, então é o mais comum. Olha aqui o Plasmodium vivax e o Streptococcus viridans. Então não esquece, se eu vi, é o mais comum. Para você lembrar que o Plasmodium vivax é o agente mais comum da malária, pelo menos no Brasil, e Streptococcus viridans é o agente mais comum da endocardite no geral. Grava isso que você vai conseguir lembrar com facilidade desses patógenos, tá certo? Então é isso aí, galera. Deixe seu feedback pra gente, siga o nosso Instagram, @medicine_, escutem nosso podcast, sigam nosso canal no YouTube. Qualquer dúvida é só mandar pra gente. Abraço!